Mãe, será que isso no seu rosto nunca vai sair? Essas marcas não foram feitas pra sair, Teresa. Isso diz de onde eu venho. Mas eu não tenho o que fazer, né, mãe? Nunca. Não, nunca. Eu já te falei. A Sinhazinha disse que eu não posso rezar pra lá. Que eu não posso ser Imalê porque meu pai é branco. Seu pai é o Domingos. Mas vocês dois são muito mais pretos que eu. Isso não importa, minha filha. O que importa é aqui. Aqui. E aqui. Que ela te faça forte. Que ela te faça livre. É assim que você é. É assim que eu sou. E será assim que serei. Comprometamo-nos a não adorarmos senão Alá. Eu fico esperando aqui, mãe. Não, fica do lado de fora. Eu aviso quando sair. Mas a Cida vai ficar me chamando pra ajudar lá na cozinha. Eu falo com ela quando entrar em casa. Se eu pudesse pedir alguma coisa, pediria pra nunca mais ter as minhas regras. Não fala assim, Teresa. Eu já te expliquei. Mas eu não gosto. Eu não posso ir no Rio. Mas não é uma questão de gostar ou não gostar. Você é a mulher e ponto. Foi assim que Alá determinou. Pronto. Agora eu preciso ir, filha. Mãe, eu tô com um pouco de medo. Por quê? Não sei. Hoje não é dia de ter medo. Testemunhai que somos muçulmanos. Shrika bihi shaya walayata hiva bardana bard arba ben mindu nila fain tawallaw fakullu shahadu bi anna muslimun. Então, o grande dia chegou. Que exemplo de determinação. Ah, se todos os negros fossem como você, Guilhermina. Uma peça muito adaptável. Funcionou muito bem em todos os sentidos. Aqui na Casa Grande e lá na minha mercearia. Não foi bom? Poder fazer o próprio dinheiro? Tá tudo aqui, ó. Pode contar, senhor. Ah, vamos com calma. Esses anos todos trabalhando comigo,
Você já devia ter aprendido. Não se faz negócio correndo. Então, vejamos. Leia com calma. Senhor, o senhor pode conferir o restante? É dinheiro meu e da menina Tereza, senhor. Ah, sim, já conferi. Tivemos uma mudança de planos. Guilhermina, veja e entenda. A safra foi surpreendentemente boa. E o que acontece quando a safra é surpreendentemente boa? Do que os barões mais precisam? De mais mão de obra, claro. Se um barão tem 20 escravos, precisa de 30. Se tem 30, precisa de 50. E por aí vai. A sua filha pode fechar com chave de ouro o meu lote. E olha que ainda nem virou moça. Tem muito potencial. Bom, diante dessa nova realidade, eu não vou poder me desfazer da sua filha. Lamento. Quanto a mais? Pelo menos 150 mil, 200 mil réis. E se eu arrumar esse dinheiro? Veja, aqui não é só uma questão de dinheiro. Existe uma hierarquia no mundo dos negócios. E isso tem que ser devidamente respeitado. Isso tem que ser seguido à risca. Caso contrário, nunca mais vamos poder fazer negócio, e sim apenas fazer dinheiro. Isso é a regra básica da cartilha dos barões da Bahia. Mas o senhor nem é barão. Chega, mulher! Vai-te embora! Não! Juma! Tereza! Pega ela pra fora! Vai! Você precisa comer. Guilhermina. Guilhermina. Levante-se, por favor. Eu já sei. Eu perdi minha filha. Do que você soube hoje, é que vai ser mais difícil do que você imaginou. Só isso. Mas eu não sei o que fazer. Meu senhor pretende vender minha filha, e se ele conseguir? Se o seu ex-senhor conseguir, você vai ter que comprar a liberdade de Tereza com outra pessoa. Aceite. Mas ela já é uma mulher. Só o pior pode acontecer. Cada problema no seu tempo. Chore só quando necessário. E lembre-se, nós Imalês nunca desperdiçamos um revés. Marcado para domingo o grande leilão dos barões. Comprem o Diário da Bahia e vejam os lotes de escravos que estarão à venda. Anda, minha grade. Eu não tenho o dia todo. Um dia nem você, nem nenhuma outra negra vai ser mais escrava. Escutou, Tereza? Tá faltando pouco, minha filha.
Muito pouco. Quanto é? R$3. Três? Mas tem o que aí? Tem ouro? Noz moscada e canela. Mas pode confiar que tá muito bom. Vocês são sempre os melhores em tudo, né? Mas eu não falei que eu era melhor. Mas tá cobrando como se fosse. Bom, vocês podem experimentar e se vocês gostar, vocês pagam. Ah, posso? Não achei bom, não. Escrava preta de Angola com bom leite bastante, R$350.000. Escravo mina, com sinais na cara da mesma nação, pés apalhetados, aceita-se a oferta. Catarina do Gentil Benguela, alta grossa de corpo, peitos em pé, cara larga, beiços grossos, dentes abertos, bem preta de bonita figura. Preço não negociável, R$420.000. Melhor você ficar longe daqui. Como é que ela tá? Melhor do que você. Ela nasceu lá, esqueceu? Se eu preciso ver a minha filha. Eu não posso fazer nada. Leilão. Mas que leilão? Você sabe? Não sei. Eu não sei de nada. Cida, me ajuda. Protege a Tereza pra mim. Você sabe. É difícil pra uma mulher proteger outra mulher. Mas ela é uma menina. Não é mais. Tô te pedindo. O senhor não pode saber que já veio as regras da Tereza. Tô te pedindo. Guarda esse segredo. Licutã, o senhor está preso. Eu sei que a gente nunca teve ninguém pra nos proteger. Mas a gente não precisa repetir o ciclo. A gente pode proteger alguém. Guilhermina, você não precisa fazer isso. Nós três não temos nada a perder. Mas, Guilhermina... Deixar ela decidir isso. Ela vai te guiar. Senhor Antônio Varela. Sim? Senhor Varela, me chamo Manuel Calafate. Estou aqui em nome de todos os imalês de Salvador. Viemos entregar ao senhor a quantia da dívida pela qual o nosso mestre, Alufá Licutã, está preso. Por favor, receba o dinheiro. Lamento informar, mas agora é tarde. Isso está na mão do Estado.
Nós temos o dinheiro, o senhor pode conferir. Licutan vai ser leiloado. Servos de Alá, nosso maior alufá, a Runa, está entre nós. Ele veio nos guiar nesse momento de crise. Não somos crioulos. Não vamos nos conformar. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Servos de Alá. Lutamos para sobreviver aqui nessa terra de branco desde o momento que desembarcamos. Nos esforçamos para manter nossas tradições, apesar do chicote, apesar do castigo, do açoite, da pura maldade. Mas essa semana nos deparamos com o nosso pior revés. A prisão do mestre Licutan. Preso por algo que ele não fez. Preso por causa de um homem branco. É hora de reagir. Não apenas para nossa proteção. Eu tô aqui para libertar Licutan. E para que libertemos todos os servos de Alá nessa terra de infiéis. De Salvador até o fim do recôncavo, vamos libertar homens, mulheres, velhos, crianças e depois a Bahia será nossa. O poder será nosso. A Bahia será muçulmana. A Bahia será Emalê. E nossos filhos, nossos netos, vão contar a nossa história com um peito cheio de orgulho. Vamos pra guerra. Vamos pra nossa jihad. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar. Olha aí, pai, vou ganhar de novo da Tereza. Pisou na linha. Não pisei. Pisou sim. Pai, olha aqui a Tereza. Você pisou na linha, minha filha. Jogue de forma justa, siga as regras. Tereza, Tereza, você tá sangrando. Olha, pai, olha. A Tereza tá sangrando. Oh, parabéns, Tereza. Agora você já é uma mocinha. Vamos reunir todo o nosso povo em Salvador no último dia do Ramadã e vamos começar a guerra. Não é para sobrar nenhum branco vivo. Vamos precisar do apoio dos crioulos. Eu posso procurar as principais lideranças. Os crioulos não são bem-vindos em nossa luta. Mas é impossível tomar o poder sem o apoio deles, meu estimado Alufá. Precisamos unir todos na luta contra os brancos. Não só os crioulos, mas também os pretos das outras nações. Depois dividimos as terras e cada um vai para o seu canto. A Bahia será Emalê. E os crioulos serão nossos escravos. Todos os homens e mulheres infiéis serão escravizados. Essa é uma guerra dos servos de Alá na Bahia. Seja Nagô, Halsá, Fulani, Tapa, é assim que vamos tomar o poder. Use a sua experiência para liderar o recrutamento. Treine todos os Imalês e coloque todos a postos. Não sei se Licutan concordaria com isso. Calafate. Licutan está preso.
ordens de Ahuna. Cada homem em Malê deve recrutar para a guerra outros 5 homens em Malês. Souza Velha é o tipo de branco que te maltrata falando doce. O teu ex-senhor era melhor, porque aquele ali era cruel e ponto. Chegaram cedo. A comida não tá nem pronta. Que foi? Que foi, Domingos? Tereza? Anos, bonita, sadia e bem desembaraçada para o serviço doméstico. Ainda não virou moça. 200 mil reais. Coma bastante. Você vai precisar ficar muito viçosa pro grande dia. Essa peça é a estrela do meu lote. Não sai por menos de 500 mil. A minha filha vai sentir muito sua falta, menina. Mas negócios são negócios. Você vai para um bom lugar. Não se preocupe. Domingos, coragem, homem. Coragem. Meu chamado Alufá, eu gostaria de dividir com o senhor um grande problema. É que Tereza, minha filha, quer dizer, filha da minha esposa, a qual eu trato como filha, ela vai ser leiloada domingo. Malditos brancos. Vamos matar todos eles. Eu queria impedir esse leilão. A gente tem esse dinheiro que Guilhermina juntou como escrava de ganho. Ela trabalhou por 10 anos na mercearia do senhor Souza Velho. Tá, o que você quer que eu faça? Vá direto ao assunto. Vamos usar esse dinheiro para antecipar nossa GA pro dia do nosso leilão. Tem muito dinheiro aqui. Dá para comprar armas, comida e colocar mais gente no nosso recrutamento. Assim podemos começar a girar já nesse domingo. O seu pedido é justo, mas não será atendido. Vamos antecipar a guerra, meu chamado Alufá. Assim pegamos os brancos de surpresa. Não. A nossa guerra será feita no último dia do Ramadã. Só assim teremos chances de vitória. Levante a cabeça. Eu sei que é difícil. Mas você e sua esposa precisam ter fé. É isso que vai salvar a filha de vocês. Você não vai fazer isso. Eu saio daqui sem Tereza. Vamos pra casa, Guilhermina. Falta pouco pra ele dormir, Domingos. Eu conheço todos os horários dele. Algum escravo pode te ver e acabar chamando. Eu preciso tirar a Tereza agora. Mina, vamos pra casa. Amanhã acordamos cedo e vamos falar com o Licutã. Quem manda nessa guerra é a Runa.
Souza Velho vai atrás de Tereza. Vai atrás de você. Vai bater lá em casa. E se não te encontrar, vai percorrer toda Salvador até te encontrar. Anda, Guilhermina. Você não conseguiu do seu jeito. Agora eu vou tentar do meu. Você queria fazer a loucura. Domingos fez o certo. A Tereza precisa da mãe dela viva. Tereza vai ser vendida para um barão de fora. Vai embora de vez. Nunca mais vou ver minha filha. A gente pode pedir isso. Mas o Vitório nunca, nunca vai poder saber disso, hein? Vai ter que ser um segredo nosso. Não, mãe. Isso que vocês estão me pedindo é muito perigoso. Dona Ludovina, eu não tenho outra saída. Se você tivesse fé, a gente podia dar um jeitinho por aqui. Não, eu só quero o pinhão roxo mesmo. Sabina, quando veio a primeira vez, também ficou assim. Mas logo acostumou, não foi, Sabina? Fala pra ela, Sabina. Sabina, fala pra ela! A gente não tem tempo, Dona Ludovina. Você sabe que a sua filha vai ficar muito doente depois que tomar esse chá. Sei. Mas Tereza é menina forte. Ela vai aguentar. Joaquim! Joaquim! Me traz o pinhão roxo! Já sabe como é que vai fazer pra isso aqui chegar na mão da sua menina? Minha filha. Vem até aqui, vem. Ah, minha filha. Terra de branco. Preto tem que ajudar preto. Fica tranquila. Isso ainda hoje chega na mão da sua menina. Onde é que tá essa preta infeliz? Ficou assim a madrugada inteira, senhor. Já vomitou, tá suando frio e com diarreia também. Tá querendo me enganar, né, menina? Mas eu não vou cair nessa armação, não. Você vai pra esse leilão de qualquer jeito. Ela tá doente, senhor. Cala a boca, Cida. Por que é que vocês sempre fazem isso, hein? Vocês acham que alguém como eu vai cair nessa farsa, hein? Ora, façam-me um favor. Eu só não te coloco no tronco agora, porque você tem que estar bem bonita pra esse leilão. Ouviu, menina? Capricha no banho dela.
pode colocar uma de minhas essências. Eu quero essa menina bem cheirosa. Sim, senhor. Viram? Todos intactos. Essa aqui é um tesouro. Nunca me deu trabalho. Tô pedindo 350 mil, uma pechincha. E aí? Quem dá o primeiro lance? Esse aqui é um preto mina. Ele é um pouco orgulhoso, tem personalidade forte. Mas vocês não vão se arrepender da compra. Podem confiar em mim. Quem é que vai dar o primeiro lance? Em nome de Alá, o clemente, o misericordioso. Eu sou tua serva. Filha de teu servo e filha de tua serva. A minha fronte está em tuas mãos. Teus decretos são fixados para que prevaleça sobre mim o que é justo. Essa aqui eu conheço desde pequena. E posso garantir. É uma preta das boas. Ela é ótima com os afazeres domésticos e excelente companhia para as crianças. Minha filha adora ela. E ainda nem virou moça. Teu glorioso Alcorão seja a primavera do meu coração, a luz do meu peito, a cura para a minha tristeza. E o fim da minha angústia. Desce aí pra mim. Uhum. Obrigada. Avisaremos a partir de sábado o horário da nossa guerra. Estão todos esperando a notícia, estimado Alufá. Vitória tem razão. É bom pra moral já saberem a hora que iremos atacar. Levanta a moral de todos, cria um prumo. Mas é a surpresa que vai garantir nossa vitória. Não podemos correr o risco. E já chega dessa discussão. Vai ter banquete, vai? É o fim do Ramadã. Nós celebramos com um grande banquete. Inhame é frito, pomos um pouco de sal. Já provou? Não. Mas parece ser bom. Me faz mais 20, por favor. Esse banquete é pra quantos? Segunda vai ter manga sobrando. Se você quiser, é bom pra fazer doce. Segunda eu acho que eu não venho. Você também tá metida nisso? Tá tudo aqui? Obrigada. O recôncavo tá dividido. Nem todo mundo quer participar. Você me deu isso. Seus senhores são do Recôncavo, não são? Sim, são. Temos que espalhar a palavra de Alá por toda a Bahia. Eu não quero andar com isso. Entregue a todos os nossos. Alá está nos protegendo. O dia da festa?
Eu ouvi um barulho na mata e fui ver o que era. Ela disse que tem algo muito sério pra falar com você. Meu marido sabe que você tá aqui? Eu preciso falar com você uma coisa. O que você quer? Eu preciso saber quantas armas nós temos. Eu só não relato sua ousadia pro maioral porque você é minha irmã de tumbeiro. Só por isso. Você sabe que eu não posso fazer essa pergunta pra Runa. Você não pode fazer essa pergunta pra Runa. Não sei nem porque eu tô te ouvindo aqui. Vitório! Vitório! Vitório, meu maluco. Eu tô preocupada. Será que a quantidade de armas que nós temos... Você não tem respeito. Hein, Guilhermina? E você sabe quantas pessoas tem na cidade pra festa da Nossa Senhora da Guia, Vitório? Será que essas armas que tem aqui vão ser suficientes, Vitório? De onde é que você tira isso? Hein? Quanto mais gente na cidade, melhor, Guilhermina. A gente mata os brancos e os pretos podem se unir à nossa guerra. Ou você não confia em Alá? Confio. Vai embora, Guilhermina. Vai embora. Quer que eu fique? Não precisa. Souza Velho já sabe. Ele pediu pra Teresa dormir na casa grande assim que as regras terminaram. Eu não disse nada. Teresa tava brincando com a Sinhazinha. O patrão viu quando a menina sangrou. Eu vou pra lá. Melhor não. Ela pode dormir comigo por enquanto. Isso vai durar até quando, Cida? Você sabe que não muito tempo. É melhor você aceitar o que a vida te traz. Eu sinto muito. Boa tarde, Alufá. Boa tarde, Guilhermina. O que te preocupa? Desculpa se estiver sendo muito ousada. Não seria a primeira vez. Não é verdade? Estou ajudando o Manuel Calafate a recolher os materiais para o nosso importante dia. Eu não entendo nada de guerra, mas... Será que as armas não foram poucas? Será que teremos homens suficientes? Que Alá me perdoe. Eu quero estar muito errada. Se é isso que você sente em seu coração, vá buscar sua filha. O quê? Guilhermina, você está tentando me dizer que você sente que não teremos sucesso. Mas eu não tenho uma resposta pra te dar. Mas Alá vai te dar uma resposta.
Acertei? Você me causa medo agora. Primeiro temos que garantir o caminho limpo, Guilherme. Não tem jeito. Depois você entra. Não. Eu quero entrar junto. E se Souza Velho resolver colocar alguém na frente pra se defender? Ele não vai ter tempo pra isso. Vamos atacar em todas as frentes. Se tudo der errado, se eu não conseguir, eu vou ter que arrumar outro lugar pra me esconder. Se nos perdermos, nos encontramos na mata. A gente não sabe se vai poder voltar pra casa. Talvez nós temos que seguir direto pro Recôncavo, com todos. Ainda temos o dinheiro. Melhor esconder em algum lugar mais seguro. Fora de casa. Um lugar onde a gente possa voltar. Depois. Mas pra onde, Domingos? A gente não tem outro lugar pra voltar. Temos homens aqui, aqui e aqui do lado de fora na saída. Nosso ponto fraco é aqui, ó. Precisamos evitar o cais. Ali podemos ficar encurralados se demorarmos na delegacia. Ótimo. Você é um bom soldado, Vitória. Antes que algo de onde aconteça rápido. Mas pra onde nós vamos? Filha, eu sei que você é muito nova pra entender, mas agora você já é mulher e outras coisas podem te acontecer rápido. Mãe, eu não quero ser surrada de novo. Solta a menina, Guilhermina. Ou você some daqui agora, ou eu te mato. Precisamos de todos bem alimentados antes de irmos pra rua. A ceia vai ser feita na casa de Calafate. Domingos, no Carrinho do Sol a gente volta pra mata pra pegar o resto das armas e levar direto pra casa. Eu te espero lá. Eu posso buscar os patuás com o mestre Licutá? Não. Já destacamos alguém pra isso. Guilhermina, você vai ser uma das pontes pra repassar o horário de chegada na casa de Calafate. Um dos escravos do inglês vai te esperar lá, no Cais Dourado. Sem atraso. Mas por que, Guilhermina? Eu posso ir? Não. Uma mulher não vai levantar suspeita. Precisamos tomar todo o cuidado possível. Alá, Rock Bar. Alá, Rock Bar.
Eu soube da sua visitinha de ontem à noite. Não, eu não... Diga de uma vez o que você quer. Não vai dizer que já arrumou todo o dinheiro. Arrumou? Primeiro a Tereza. O quê? Primeiro a Tereza, senhor. O senhor não vai se arrepender. Vamos, faça essa proposta de uma vez. Eu não trago 1.000 nem 100.000 réis. O que eu trouxe hoje vale muito mais que isso. Se houvesse uma guerra e o senhor pudesse evitar, não seria bom pro senhor? Continue. Continua, Guilhermina. Os malês vão tomar Salvador. Tá tudo pronto, tudo acertado. Amanhã pela manhã. Amanhã? No dia da festa da Nossa Senhora da Guia? Amanhã pela manhã. E se o senhor contasse isso pro delegado, o senhor virá um homem importante. Podia até virar barão. Vamos às provas. Que provas você tem? Tenho certeza. E como é que eu faço pra provar? Vai haver um encontro dos líderes antes do povo ir pra rua. Onde? Responda. Você quer ou não quer sua filha? Na casa de Manuel Calafarte, na Rua da Ladeira. Muito bem. Então vamos lá. Todos nós. Onde? Pra delegacia. Você vai ter que contar essa sua história diretamente ao delegado. Não, mas eu já contei tudo pro senhor. Ah, você achou que seria tão simples assim? Mas eu já falei tudo o que eu sabia, senhor. Vem. Não vou, não. Quem está realmente por trás disso? Esse negro não tem poder para reunir tanta gente assim sozinho. Arruma o maioral. Ah. Agora está ficando mais claro. E Pacífico Lipotran? Não. Não, mas ele não é o grande guia dos malês? Não, mas ele não chefiou. Mas sabe de tudo? Sabe de cada passo, não é? Anda, responda! Ou você quer que eu traga o Licutan aqui? Não, ele sabe. Todos os malês sabem. A quem possa interessar, este instrumento de lançamento de uma carta de alforria no ano do nascimento de Nosso Senhor Jesus Cristo, de 1835, aos 24 de janeiro do dito ano, Teresa Rosa de Souza, peço e rogo
a justiça de sua majestade imperial. Deem à facção dar esta referida carta de liberdade e seu devido e inteiro cumprimento. Agora você será livre para sempre, minha filha. Para sempre. E combata pela causa de Alá, aquele que vos combatem. Mas não cometam agressões, pois Alá não ama os agressores. Matai-os onde quer que os encontreis e expulsei-os de onde vos expulsaram. Pois a intriga é pior que o ato de matar. Tereza! Onde você estava, Guilhermina? Você está indo encontrar a Vitória na mata, certo? Sim, mas o quê? Domingos. Você tem que ficar com a Tereza aqui. Você roubou Tereza, Guilhermina. Por favor, protege ela pra mim. Eu tenho que encontrar a Vitória. É o combinado. Você ouviu, você sabe. Eu vou. Eu vou. Fica tranquilo. O que tá acontecendo, Guilhermina? Agora não, Sabina. Não saiam daqui. Por favor. Vitória? O que você tá fazendo aqui? Domingos, cadê? Ele não vem. Aconteceu alguma coisa? Eu pedi pra ele ficar com Tereza. O que vocês fizeram? Eu fiz. Vitória, eu precisava salvar minha filha, você sabe. Eu tentei tirar ela de lá antes. Do meu jeito. Mas ela foi tão castigada que ela aprendeu a ter medo. O que você tá falando, Guilhermina? Bom, se o Domingos não vem, eu tenho que ir, né? Não, Vitória. Guilhermina. O delegado já sabe da nossa rebelião. Como é que é? Eu falei da nossa gerra pro senhor Souza Velho. Eu tinha medo de não dar certo. Você é uma imalê. Sabe muito bem que o medo não é um bom conselheiro, né? Pra uma mãe? Vitória, o delegado já sabe do encontro na casa de Calafate antes das 6 da manhã. Você não entende, você não pode ir pra lá, Vitória. Foi pra isso que você veio aqui? Pra que eu traia Jihá também? Vim te salvar. Eu não preciso ser salvo. Por ninguém. Eu não volto atrás, Guilherme. Eu não traio. Minha consciência, minha força, eu sou Imali. Thank you.
Vocês acharam que isso ia ficar por isso mesmo. Mas aqui em Salvador não vai ficar um pra contar a história. Vocês vão sumir do mapa pra sempre. Guilhermina? Sim. Você está pronto? Sim. Eles não vão descansar enquanto não prender todos nós. E nós não vamos descansar enquanto não encontrar quem delatou nosso levante. Pra ele não ter saída, nem prisão. Sua morte é um inferno. É lá, o armário. Abram! Abram! Aqui vocês guardam escravos malês? É Victor Sully? Não, senhor. Mas Victor Sully mora aqui. Mora ou não mora? Sim, senhor. E onde é que está a Vitória? Não sei, senhor. Não sabe? Ou ele fugiu? Ele está no lugar onde vocês nunca chegarão. Vamos! Parece que a notícia já chegou na delegacia. E a tropa toda saiu preparada de lá. Teria sido o nosso próprio mestre Likutan. Fala bobagem. Mas mesmo assim seria difícil.
já que os nossos estavam lá contatando o Likutan. Tem branco nessa história. Mas esse segredo não vai durar muito tempo. Era a minha única opção, Sabine. Ou era isso ou eu perderia Teresa pra sempre. Você não sabe. A guerra não é mais garantia. E no meio disso tudo, fiquei com medo que a Teresa morresse. Você perdeu a fé. Eu não queria perder a minha filha! Os fogos pagarem por isso! Não! Eu fui lá antes pra avisar Vitório. Eu quis salvá-lo. Ele não tinha que estar lá. A guerra não era pra acontecer. Ele estaria lá, Guilhermina! Sempre! E agora? Você tem que ir embora. Tereza, se quiser, pode ficar. Mãe, onde a gente tá indo? Eu não quero fugir, mãe. Teresa. Vem, filha, vem. Vem no colo da mãe. E agora? Agora a gente só pode sair daqui quando o navio chegar. Fecha os olhinhos, dorme. Dorme. Vai ficar tudo bem. Filha. Filha, Teresa, acorda. Acorda. Levanta. Levanta. Desculpa. Vem. Vem com a mãe. Vem. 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 Tudo sobre o levante em Salvador. Como as tropas salvaram a cidade. Guilhermina? Bom dia. Eu achei que você estava longe essa hora. Aliás, eu achei que você estava morta. Essa é a Teresa, minha menina. Adila, eu consegui libertar a Teresa. E eu preciso... Adila, será que eu poderia ficar aqui? O quilombo? Eu sei que vocês recebem bem os de fora. Todos que precisam de abrigo. Mesmo não falando todas as suas línguas. Eu tô certa? Mas não aceitamos traidores, Guilhermina. Eu não traí. Eu tentei evitar antes. Isso não mudou nada, mudou? Você só tem uma saída. Ir embora de Salvador, pra sempre. Já vieram procurar por você aqui. Alguém quer te matar, é claro. Uma lê. Adila, deixa eu ficar. Eu tenho dinheiro. Eu posso pagar. Ninguém vai aceitar. Só se for apenas por essa noite. E se você pagar bem, é claro. É a única forma de convencer a liderança do quilombo. Quem sabe você tem sorte?
e consegue pegar um navio de amanhã. Ó, crentes, não atraiçoeis Alá e o mensageiro. Não atraiçoeis conscientemente o que vos foi confiado. Foge agora. Tá tudo escuro, ninguém vai ver a gente. Tereza, a gente só pode sair daqui quando o navio chegar, minha filha. Eu queria ficar. Eu também. Mas esse é o preço da nossa liberdade. Nós não podemos criar raízes. O Rio de Janeiro é muito longe. É muito longe. Mas um dia a gente chega lá. Só preciso arrumar mais dinheiro. Mas onde, mãe? Tia Sabina ficou muito irritada. Não é com ela. Onde? O único lugar que me deve. Ela tem muito. É na casa do patrão? Não chame ele de patrão. Ele não é mais seu patrão. Não chame ele mais de coisa alguma. Mãe. E é, Tereza? Eu sei onde ele guarda o dinheiro. Eu também sei, minha filha. Fica naquela mesa ali que tem uma gaveta perto do... Eu sei onde ele guarda muito dinheiro. Muito mesmo. Você não vai sair daqui com esse dinheiro. Ou você me mata. Ou você nunca mais vai sair daqui.
Teresa. Filha. Chegou a nossa hora. Vem. Te dar o maior presente que alguém poderia ter. Mãe. Vai, Teresa. Vai. Seja livre. Ai, filha. Seja livre.